Tudo bem? Seu nome? Karine. Karine? Tá gostando do show, Karine? Tá? O que foi, Karine? Você veio com quem, Karine? Você é tão simpática, viu? Eu vim com a minha cunhada Sua e com os meus cunhada? amigos. Cadê a cunhada da Karine? Tá. Ah, tá aqui, tá legal. Tá gostando do show, então? Você é tão simpática, viu? Você é muito bonita, viu? Seu cabelo é tão bonito. É Garnier? É Garnier? Tá fedendo. Que é? Foi minha esposa que me deu esse perfume. Sério mesmo? Você não tá gostando do perfume? Não. Seu sapato é tão bonito, mano. Você não tinha sido hipnotizada antes, Karine? Não? Mas você não tá gostando do show? Tô. Tá? Tô. Tá? Tô gostando. Não tá gostando É do meu que você tá fedendo. Tá bom, Karine, a gente já fala, tá? André, né? Prazer, André. Tudo bem? E aí, você tá achando o show? Muito bom. Já tinha vindo show de hipnose antes? Não. Primeira vez? Primeira vez. E aí, tá gostando? Muito. Legal. É muito bom, né? Maravilhoso. Você veio com quem? Com os meus três amigos ali. Ah, legal. Gostoso, né? Delicioso. Então tá bom. Obrigado, viu? Bem-vindo, tá? Só soltar minha mão aqui pra eu continuar o show. Obrigado. Valeu, viu? Bem-vindo, tá? Tudo bem? Oi? Tá mais cheiroso. Tá gostoso, né? Muito bom. Semana passada tava cheirando a bolo, né? Hã? Que perfume que você passou? Foi minha esposa que me deu esse perfume, é bom, né? Mas não pode passar muito, porque senão você sai na rua. Claro que não. É um inferno, né? É bom demais. Nossa, mas sai na rua, todo mundo pergunta, né? Mas tá muito cheiroso. Aí já fala, tá? Só continuar aqui. Obrigado, André. Bem-vindo, tá? Tudo bem? Seu nome? Gabriel. Como? Gabriel. Você veio com quem, Gabriel? Eu vim com os meus amigos e meu namorado. Bem-vindo, viu? Obrigado. Você tem quantos aninhos? Eu tenho 17. Você sempre falou assim? Sempre falei assim. Então tá bom. Tem DJ7? Tá? Ah. É. Então tá não bom. Parece. É. Achei que fosse nenenzinho. Mas eu sou um nenê. Ah, é. Mas não podia subir no palco, nenê. Nenê não podia. Por que você subiu? Mas por que não pode? Porque não pode. É menor de 15. Mas ele podia. Falou que ele tem 17, então 17. Pode. Ah, tá. Então, então pode. É. Então pode. Bem-vindo, viu? Legal o show, né? Seu nome? Meu nome é Vitor. Você veio com quem, Vitor? Eu vim com a minha namorada. Caraca, nenê também. E qual que é o nome dela? É Andressa. E qual é assim? Você faz coraçãozinho assim? Assim? É. Ele sempre falou assim, Andressa? Vocês são irmãos? Não. Não. Ah, então tá bom. Bem-vindo, viu? Obrigado. Gostoso, né? Muito bom. Olha só que legal, gente. Eu trouxe aqui um pó hipnótico. Toda vez que a gente joga esse pó no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose. Oi, desculpa. Que perfume é esse? É de verdade, você tá muito cheiroso. É bom, né? É bom demais, né? Mas só vou mostrar o pó hipnótico aqui. Olha só, e esse pó, toda vez que a gente joga no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose imediatamente, sabia? É bom, né? É um cheiro do que, você acha? Criança não podia vir no palco, né? Tudo bem? Fica tranquilo, tá sossegado? Esse pó não faz mal para os olhos, não. Olha só. Isso. Relaxando o cara vai. Bicho. Você levantou 3 vezes para dançar. O que você acha disso? Legal.
Beleza? Tá rindo, né? Engraçado, né? Quem que beliscou quem, hein? O cara fica te beliscando, é um absurdo, né? Ah. Bem. E você fica grudada na cadeira. O que é? Pera, não vou jogar você, não. Você tá fudendo muito. Não, tô. Eu não queria falar alto pra todo mundo. É, Karine, né? Isso, tá. Então a gente tem duas opções aqui. Não, eu vou te falar o seguinte. Ou você prefere ficar conversando comigo a noite inteira ou você quer dormir? O que você quer? Quero pó. Pó! Caraca! Tá bom, mas eu não consigo fazer isso com você. Eu não tenho essa capacidade. Abre a mão. Imagina a sua mão cheia de pó. Esse é o pó hipnótico. Se você quiser ficar conversando comigo, a gente fica.